Ó, gente, meu pratinho. O que vocês acharam? Ficou bom? Oi, gente, beleza? Tudo bem com vocês? Bora fazer um filézinho de tilápia. Não é nosso, gente, é comprado, ó. A gente compra no pesqueiro aqui, pertinho de casa aqui, ó. R$ 55 o quilo já, ó. Filézinho limpinho. Mas logo, logo a gente vai ter aqui, Deus quiser. Deus quiser, um dia nós faz, tem peixe pra gente comer sem comprar. Mas, ó, filézinho, que vem assim, ó. Então, eu acho que compensa comprar assim do que você comprar ele pra limpar, né? Eu acho que acaba saindo mais caro. Ó, eu vou cortar em tirinhas, porque eu quero, eu gosto de fazer o filézinho assim, ó. Gente, é muito bom. Ó, então vamos lá. Cortei tudinho, ó. Cortei só um quilo. Deixa eu ver se eu vou deixar pra depois. Porque... vou fazer só isso aqui por enquanto. Então, pra temperar, eu vou usar, ó. Aqui eu tenho alho, pimenta do reino e sal. Vou colocar aqui. E eu vou colocar limão. Vou colocar aqui, ó, metade de um limão. Vou botar uma boa mexida aqui. Isso, ó. Temperadinho. Já vou pôr o óleo. Bom, gente, meu óleo já tá esquentando. Então, agora vamos já para nós fritar isso aqui. Ó, segredinho aqui, ó, para você fazer o melhor filé de tilápia da sua vida. Muito bom. Aqui, gente, fubá. Ó, peguei a fubá, vamos jogar aqui. Agora, ó, você vai dar aquela batidinha assim, ó. Melhor filé de tilápia que você já vai fazer aí na sua casa. Facinho de fazer, ó. Só isso que você precisa fazer, ó. Ó, colocou o... aí você dá aquela chacoalhadinha assim, ó. Pra dar uma leve empanada nele com fubá. Melhor coisa que existe para peixe. Para você empanar peixe, não tem coisa melhor. Ele fica sequinho e delicioso. Bora fritar esse aqui, gente. Bora fritar, gente. Ó, meu óleo já tá quente. É rapidinho para fritar. Ó. Trem bom demais da conta, gente. Olha isso aqui, ó. Sequinho, sequinho. Ó, que delícia. Quem gosta? Sequinho, sequinho, ó. Trem bom demais da conta, hein? Ó, mais um segredinho pra você. Antes de você colocar o seu peixe ou qualquer fritura, antes de você colocar na travessa, coloque numa peneirinha assim, ó. Ele vai ficar, gente, super, super sequinho mesmo. Muito delicioso. Olha isso. Gente, isso é bom demais da conta. Ah, você veio pelo cheiro. Olá, pessoal, tudo bem com vocês?
É, chegou lá em cima o cheiro. Já tá saindo já. Opa! Quer beliscar? Ai! Ué, tá falando pra beliscar, eu vou beliscar, ué! Viu como que é, né? Ei, ele tá falando, pode beliscar? Pode, ó, vou beliscar. Tá bom? Tá bom. Tá bom. Tô. Não é bom demais, acho, né? Que eu vou ter que fazer um outro quilo, né? Nossa, gente, não é, não tem comparação, hein? Quanto mais vai ter nossos aqui, hein? Ai, puxa, gente, eu tiver muito. Peraí. O fogão tá quente. Cheio do céu, tá muito calor. Ó. Tá quente, né? Tá bom. Tá bom demais a conta. Tem que comer um, tem que comer dois. Tá falando e assopando a boca pra esfriar. Tá apertado como quente. E eu vou tirar lá, ó. O que você quer? Alface ou quer uva? Vai tomando. Qual você quer? Qual você acha melhor, pessoal? Alface ou uva? O que eu pego, hein? Os dois. Cadinho de cada um? Vou pegar um alface. Vou pegar um alface. Eu deixei umas vasilhas aqui, sabe? Ah, ficou aqui, né? Não, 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 não. Só ficar quente. Só ficar aqui, não é brinquedo, não. Fiquei lá, final, lá, final. Bom, já fritando aí. E bora lá tirar um. Vamos lá tirar um saladinha. Uma saladinha. Gente, o sol hoje tem um sol pra cada um. Deixa eu ver se tá gelada. Tá? Deixa eu ver. Mais tarde. Mais tarde. Eu vou tirar desse daqui. Olha aqui, tá? Olha aqui. Que bela azul. Eu vou levar lá pros bichos, ó. Tá? Ah. Vou tirar um aqui para desafogar. Vou tirar desse aqui hoje. Delícia. Olha o tamanho do pé de alface. Só um tá bom para nós dois, né? Uhum. Agora que um dia vai ter americana, ó. É. Já tem cabecinha. Nós já plantamos mais, ó. E tirar essa americana aqui, pegar um pouquinho de americana? Não, agora você já precisa. Deixa pra depois. Ó, gente, logo vai ter bastante tomatinho ali, ó. É. Vou levar um desse aqui lá para as galinhas. Beleza. Coisa linda. Pega um cheiro verde. Pega um cheiro verde. Cheirinho verde. Tô com o meu ocupado. Pega aqui. Quer cebolinha? Uhum. Só um cadinho só. Bom demais, gente. Tudo fresquinho, ó. Sem nada de agrotóxico. É só. Só esterquinho. Bora lá. Lá eu vou limpar. Daqui. Simbora. Daí, simbora. Lá eu vou limpar. Ai. Hoje o falou. Hã? Falou mesmo, né? Coisa que vai esquentar bem. Frio é coisa boa. Beleza. Bora lá. Sabe cozinhar, gente? Fazer uma saladinha? Uma saladinha. Bem bonitinho. Bem suculento. Bom, hein? Aqui é lavar, gente, só pra tirar a terrinha, sabe? Aqui não tem nada de bichinho, tá limpinho, o alface é super novo, foi tirado esses dias,
Venda com o pardal. Sem agrotóxico, sem nada. Só com o esterquinho das vaquinhas. Eu faço de cá e você faz daí. De. Deixa eu ver meu peixe. Vai lá seu peixe, vai lá olhar seu peixe. Olha a azeitona. É, né? Como é que é? O pardal também tem talento. Lógico que tem. Na cozinha. Agora eu vou colocar também, ó. Já coloquei o tomate. Agora eu vou colocar um pouquinho de azeitona. E assim faz aquele, né? Tal. E também um toque especial. Um palmitinho, né? Aí você põe assim, em volta. Aí isso aqui é a gosto, viu, gente? Palmito é a gosto. Chefe Fernando. E aí? Pera aí. Quem que tá faltando? O salzinho. Que isso? Ai, beleza? Faltou azeite. É? Faltou azeite. Cadê o azeite? Não, tá aqui. E o limão? Não, vou com o limão. Mas precisa do azeite. Muito bom. Deixa eu ver meu peixe. Cadê o azeite? Mostra aí pro pessoal ver. Cadê o azeite? Aqui? Tá não. Mostra aí pro povo ver sua salada. Ó, pessoal, vou buscar essa foto ou só o azeite que eu vou colocar. Delícia! Olha pessoal, minha salada. Beleza? Gente, ó. Terminei de soltar aqui o nosso peixinho maravilhoso, delicioso. Na mesa, baby. Foi na mesa. Você vai pôr o arroz aqui? Terminei de fazer o peixe, vou fazer um molhinho aqui, que eu gosto muito para comer com peixe, que é bem gostoso. Ó, vou pegar aqui maionese, vou fazer muito, vou colocar 3 colheres de maionese. Vou colocar uma de ketchup. Ó, coloquei 3 de maionese, uma de ketchup. Vou colocar um pouquinho desse molho de pimenta caseiro aqui, ó. Isso aqui é opcional, gente, ó. Só um tiquinho. A gente mistura bem. Aí aqui, se você quiser, você pode colocar temperinho, tipo cerveja, orégano. Aí o que você quiser. Aí, ó, e vou espremer aqui, ó, um pouquinho de limão. Colocar aqui, você pode colocar cheiro verde, chimichurri, essas coisinhas assim que você achar o seu agrado, mas eu vou fazer só assim, gente, fica muito bom isso aqui, muito, muito bom mesmo, para acompanhar seu peixe é delicioso. Bom demais, delícia, muito bom. Bora comer?
Só um. Olha que delícia que ficou isso aqui. Ó, peixinho. Saladinha. Ó, solzão ali. E tem dois. Oi, as crianças aqui. Tudo bom, David? Tudo bom. Tudo fala bom, aí. Pessoal? Oi, pessoal, tudo bem? É, menino bonito, maior que o pai. Vamos comer um peixinho? Experimenta esse peixe, tá bom? Vamos ver se peixe tá bom? Peixe ele gosta. Eu vou dar uma molhada no molhinho aqui, porque tem pimenta aqui? Só um pouquinho. Tá bom? Tá bom? Isso aí. Bom, né? Tente aqui. Hoje vai vir da piscina. Bom, gente, ó, hoje foi um almocinho aqui meio diferente aqui embaixo. Queria fazer o filézinho de peixe, mas pra fritar lá dentro você já viu a gordura, né? Então, nada melhor do que fritar ao ar livre. Ó, gente, tá uma delícia, ó. Nem tô esse parando. Calor, gente. Nem tô parando, gente. Tá tão gostoso. Olha, e ó, o barulho é ali, ó. É o som da roça, gente, ó. Maquininha ali tá trabalhando. Então é isso, espero que vocês tenham gostado aí desse nosso videozinho rapidinho. Mais tarde, quem sabe, né, dá uma mergulhada ali, né? Agora eu não posso, gente, eu tava fazendo no fogo quente. É, não pode, ela tava na beira do fogo. Eu tava ali no fogo quente, mas quem sabe mais tarde, né? Vamos esperar. Se o David entrar, eu entro, né, David? Ah, vamos ver? Então é isso, gente, ó. Beijo, Deus abençoe vocês, até a próxima. E aí, deixa aquele recado aí. É, não se esqueça de deixar o like, se inscrever no canal e ativar o sininho. Isso aí, gente, ó. Deus abençoe beijo, vocês. Beijo, bora almoçar. Não vou deixar vocês aqui não, senão vocês vão ficar. Eu sei que a gente gosta de fazer assim, esses pratos aqui. E às vezes eu fico falando para ela assim, sabe? Eu gosto de mostrar assim, de fazer. Mas no outro lado, assim, eu fico com pena das pessoas que ficam assistindo com vontade de comer, a gente não pode estar, tá, né? Mas, gente, ó, é muito bom, viu? Filé de tilápia, quanto você pagou? R$55 o quilo, gente. Olha pra você ver. Isso aqui tem um quilo aqui? Nós fez um quilo aqui, porque só nós três aqui só, né? Mas é muito bom, gente. Bye, bye! Tell me that
I'm scared to let go. This world is all that I know. God, please don't let me wake up to find I've left you someday.